Bom, eu anunciei mais cedo, mas anuncio novamente, né? Eu tenho o privilégio de ter o meu sogro aqui comigo e toda vez que ele vem dar um pulo aqui em Miami visitar a gente não deixa ele ficar de férias no sábado, a gente geralmente pede ele para pregar para nós. E é uma bênção sempre e é um prazer muito grande tê-lo mais uma vez e partilhar a mensagem aqui nessa manhã. Sogro, esse momento é seu, que Deus possa te abençoar e te inspirar como sempre. O André está falando muito de sogro e diz que sogro você tem que ter um nem muito perto nem muito longe, né? Se muito perto ele vem demais, muito longe vem fica muito tempo. Eu não sei se Miami é considerado longe ou perto atualmente, com tanta facilidade de transporte, comunicação. Mas é uma satisfação estar de novo com os irmãos. Eu perdi um irmão há alguns anos, ainda jovem, e ele desde criança gostava do versinho que dizia: alegrei-me quando me disseram vamos à casa do Senhor. E ele não sabia pronunciar direito ainda, ele falava: alegrei-me quando me disseram vamos à casa do Senhor. Ele trocava C pelo T, mas foi o versinho dele a vida inteira. Eu tive um irmão membro da minha igreja que dizia: pastor, se não tivesse o céu, ainda assim eu queria ser adventista. Ainda assim eu queria estar na igreja. Deus sabe que eu gosto demais da minha igreja. Realmente é muito bom estar aqui, ainda mais sabendo que existe o céu e que nós estamos na presença do nosso Deus. Nós vamos começar amanhã conversar de maneira bem informal sobre um episódio do Antigo Testamento que une três religiões. Essa passagem da Bíblia é respeitada pelos muçulmanos, pelos judeus e pelos cristãos. E diz respeito ao final da vida de Abraão, quando ele já bem próximo da morte, viúvo, descobriu que ele tinha um filho solteiro em casa, sem casa da terra. E eu creio que Abraão olhou em volta e viu aquela nuvem de bois e animais outros, e terra, e empregados, e toda uma riqueza que ele havia montado, organizado. E ele pensou: quem vai cuidar disso? Onde vai ficar isso? Meu filho sozinho, solteiro. E ele então chamou o seu servo chamado Eliezer, ou Eliezer. Isso não está em Gênesis 24, mas quem quiser saber o nome do servo está lá no mesmo livro, no capítulo 19. Ele chama Eliezer e diz: olha, eu quero que você arrume uma esposa para o meu filho, mas eu não quero ninguém daqui não. Eu quero que você vá lá na terra de onde eu vim, onde ficaram meus parentes, e busque de lá uma esposa para o meu filho. Eu não quero que você encontre entre as moças, as jovens, que não têm os nossos hábitos, os nossos costumes, os nossos princípios para ser esposa de Isaac. Eu quero que você vá buscar lá de onde eu parti. Os irmãos sabem de onde foi que Abraão tinha saído? Uma região do Iraque, a mais ou menos 650 quilômetros em linha reta de Canaã, onde ele morava. De camelo, com todas as curvas e buscas de água, chegava a 1.300 quilômetros de distância. Abraão fez que Eliezer jurasse que ele ia fazer isso mesmo que ele morresse. E Eliezer falou: mas Abraão, como eu sei que eu vou ter êxito? É
possível que eu chegue lá, encontre essa moça e ela não queira vir? Abraão disse: Deus vai mandar o seu anjo que vai na sua frente preparar o caminho. Quando você chegar lá, vai estar tudo arrumado. Mas não se preocupe, não. Se ela não quiser vir, você está livre do acordo, você está livre do compromisso. Mas ela virá sim. Porque o anjo de Deus vai na frente preparar essa tarefa para você. Irmãos, diz um relato bíblico, eu não estou lendo. Se o irmão quiser acompanhar, está no capítulo 24 de Gênesis. Diz um relato bíblico que Eliezer pegou 10 camelos, eu não sei quantos servos junto, porque ele estava levando o camelo, possivelmente com a ideia de trazer alguém junto, e empreendeu a viagem. A Bíblia não conta nada da viagem, conta Eliezer saindo de Canaã e chegando lá no Iraque. Mil e tantos quilômetros de camelo. Diz que o camelo consegue, numa viagem forte, andar até 140 quilômetros num dia. A gente olha aquele bicho tão parado, não parece que anda tanto, né? 140 quilômetros num dia. Então deve ter sido uma viagem, se ele foi uma viagem bem direta, bem intensa, de uns 10 dias de viagem. Abraão tinha falado a cidade de onde ele tinha partido quando saiu do Iraque para Canaã. E Eliezer foi exatamente naquela cidade, que é o lugar mais próximo que ele tinha de encontrar parente de Abraão. E Abraão falou: você vai lá na minha parentela para trazer a esposa para o meu filho. Você entra os meus parentes, aqueles que conhecem o mesmo Deus, que servem na religião. Diz a palavra de Deus que Eliezer chegou pertinho da cidade, um poço onde as jovens vinham no final do dia buscar água, e fez com que os camelos se ajoelhassem. E aí ele fez uma oração. Notem que interessante. Abraão disse: você pode ir, que Deus vai mandar um anjo na frente para preparar o caminho para você. Agora Eliezer não confiou na boa lábia, não confiou em outros apetrechos que ele trazia junto, não. Depois não vamos saber o que ele trouxe junto na viagem. Mas ele orou ao Senhor, e ele fez a seguinte oração: Senhor, eu quero um sinal. A moça que tu estás escolhendo para que seja esposa de Isaac, no momento em que eu pedir água, ela vai me oferecer, ela vai me dar água, mas não vai ficar só nisso, não. Ela vai falar: eu vou aproveitar e vou também dar água para os camelos que estão com você. Gente, você não imagina o tamanho da tarefa dura. Você sabe quantos litros de água bebe um camelo? Até 100 litros. Até 100 litros de uma vez. Imaginando que eles não estavam com tanta sede assim, vamos imaginar 50 vezes 10, quantos litros são? 500 litros. E o processo de tirar a água não era fácil. Era uma manivela que descia com a vasilha dela no fundo do poço, depois que aquela manivela voltava, quem sabe 20 litros, 15 litros. Lá estava a Rebeca, 15, 20 vezes, porque foi exatamente o que aconteceu. Ele acabou de orar, e lá vem uma moça, segundo a Bíblia, muito formosa, muito bonita, com cântaro nas costas. Chegou, a Bíblia diz que ele não tinha terminado ainda a oração quando Rebeca veio chegando. E ela pegou a água, encheu seu cântaro, colocou nas costas, e quando ia se voltando,
para levar água para casa. Ô, você me deixa beber um pouquinho dessa água? Ele pensou, é agora? Agora que eu sei se eu estou sozinho mesmo, se Deus está comigo. Aquela moça com a maior prontidão colocou o canto de água no chão, serviu, falou, mas é o seguinte, eu não vou só dar água para você não, os camelos também devem estar com sede, eu vou tirar água para os camelos também. Ele não pediu não, foi iniciativa total e absoluta de quem? De Deus. Total e absoluta de Deus. O que que Abraão falou com Eliezer? Se lembra? Deus vai fazer o quê? Mandar um anjo. Ah, mas não. Só ela que lembrou, que está lembrada? Deus falou o quê? Abraão falou o quê? Deus faria o quê? Mandaria o quê? Um anjo. Um anjo na frente. Tá, preparou o caminho para ele. E ele orou, reafirmou o pedido de Deus. E ele não havia terminado de orar. E Rebeca chega. E ele pega água. E quando ela termina, Eliezer resolve dar um presente para ela. E ele pega um bracelete, uma pulseira, pesando 120 gramas de ouro. Valeria hoje, valeria umas duas hoje, 4, 5 mil reais. Pega um outro bracelete, coloca na outra mão. E mais uns pendentes de ouro. Vamos pensar 4, 5 mil reais. Eu acho que Rebeca olhou aqui e falou, mas gente, que trabalhinho bem remunerado danado esse. Quanto tempo ela demorou? Uma hora, quem sabe? Duas. Que sejam duas horas. 5 mil reais. $1,200, $1,300 para ganhar uma hora de trabalho. Eliezer estava ali começando a mostrar a que ele veio. Colocou, como quem diz, muito obrigado por ter dado água para os meus camelos, por ter dado água para mim. Muito obrigado. E você, quem é mesmo? Quem é você? Até então ele não sabia. Eu imagino, irmãos, a pressão de Eliezer para ouvir a resposta. E ela disse o quê? Resumindo, eu sou neta de Naor. E Naor era quem? Irmão de Abraão. Ela disse, eu sou da parentela de Abraão. Eu sou aquela que o anjo de Deus veio na frente guiar para que nós estivéssemos aqui agora. A gente pensa que tanta coisa acontece por acaso, não é, irmãos? A gente pensa que tanta coisa acontece por acaso, mas não. O anjo de Deus está dirigindo. Tem lugar na sua casa para a gente dormir hoje já? Ela falou, não somente para você dormir, mas tem muita palha, tem muito pasto para os animais também, pode todo mundo para lá. E ela corre em casa para avisar para o pai, para o irmão Labão, para a mãe, que tinha lá um pessoal e que tinha dado, olha aqui mamãe que eu ganhei, olha aqui, olha, outro braço também, olha. Só porque eu dei água para os camelos, olha o presente que eu ganhei. E ele pediu para dormir aqui em casa hoje. E eu ofereci, mamãe, já logo também lugar para os animais e tudo. A Bíblia diz que Labão, eu vou até ler esse verso aqui. Quer ver? E aconteceu que está no verso 30. E aconteceu que quando ele viu o pendente e as pulseiras sobre as mãos da sua irmã, e quando ouviu as palavras da sua irmã Rebeca, que dizia, assim me falou aquele varão,
veio ao varão e eis que estava em pé junto aos camelos de frente. Quando Labão viu os braços da irmã cheios de joias e ouro, e presentes caros, e viu que tinha acontecido alguma coisa muito especial, Labão vai correndo e encontra ainda o servo de Abraão juntamente com os camelos, ainda lá perto. Ele não tinha ainda se movimentado para chegar na casa, porque não devia ser tão longe. E Labão chega e fala: olha, vamos lá para casa que eu já arrumei pasto, já arrumei cama, já arrumei tudo. Eu até acho que ele exagerou um pouco. Eu acho que isso já estava pronto lá. Mas ele queria fazer uma média com aquele camarada que tinha tanto presente de ouro, tanta coisa boa. Ele valorizou um pouco o que a irmã já tinha prometido. Foi lá e ofereceu de novo. E ele chegou e tinha água para ele se banhar. E tinha uma mesa posta com toda a fartura que o povo de Deus tem. Eles se sentaram à mesa. Eliezer se levantou e falou: pois bem, mas eu não vou comer enquanto eu não disser para vocês o que é que eu vim fazer aqui. E ele contou a história toda. O meu senhor Abraão é um homem muito rico. Ele fez a merchandising direitinho também. Ele colocou a coisa de maneira bem atrativa. Ele não podia voltar de mãos vazias. O meu senhor é muito rico. Ele ficou viúvo. Ele tem um único filho, também muito rico e solteiro. Sonho de consumo de muita gente, né? Nem sogra ela ia ter. Sara havia falecido um tempo antes. E Eliezer continuou a sua colocação. E eu fui intimado pelo meu patrão para vir aqui buscar uma esposa para o filho dele, para esse filho rico e solteiro. Só não falou bonito. Mas talvez até fosse também. E eu disse para o meu patrão: olha, eu não sei se eu devo ir. Se ela vem, falou: pode ir, que o anjo de Deus vai na sua frente. O que que Eliezer falou? Gente, eu não estou aqui por minha conta, não. Eu não estou aqui porque eu quis, não. Eu estou aqui numa tarefa e Deus está à frente dessa tarefa. E ele contou na mesa, toda a família reunida. E tem mais gente. Quando eu cheguei na beira do poço ali, no lado de fora do muro, eu orei. E eu pedi: Senhor, que a moça que eu pedi água ofereça também água para os camelos. E foi o que aconteceu. Eu pedi água para Rebeca. E ela, mesma hora, ofereceu água para os camelos também. Eu ainda estava orando quando ela chegou. Foi a primeira que veio. Eles disseram, até aí nem perguntaram para ela se ela aceitava ou não. Disseram: pois bem, nós vamos aceitar o desafio e o pedido de Abraão, e Rebeca será a esposa de Isaac. Mas chegou de manhã, Eliezer começou a preparar os camelos e preparar a comitiva toda para ir embora. Aí o pessoal chegou e falou: mas aí, não, você vai ficar aqui mais 10 dias, que nós temos que nos despedir da nossa irmã, nós temos que preparar a viagem dela. Ele disse: não, eu vou embora hoje, eu já estou indo. Falei: então nós vamos perguntar para a nossa irmã se ela quer ir. E qual vocês acham que foi a resposta de Rebeca? Ela pensou muito. Será que ela pensou muito? Não. Ela respondeu na mesma hora: eu irei. Eu não vou perder essa chance, não. Se nós quisermos olhar no aspecto humano,
Ou então eu irei, eu não vou rejeitar um mandato divino. Eu vou. Irmãos, Rebeca não era uma qualquer. Ela tinha servos. O pai também tinha propriedades. Algumas servas foram com ela, acompanhando como damas na viagem. E começa a trajetória de volta. Quantos dias, mais ou menos? 10. Mais 10 dias de volta. E finalmente, diz a palavra de Deus que Isaac saiu de casa para orar. E eu tenho muita curiosidade para saber qual foi a oração de Isaac. Ele sabia que a esposa estava para chegar a qualquer momento. Qual era a pergunta que estava na mente dele? Será que ela é loira, morena, alta, baixinha, gordinha, magra, bonita, mais ou menos, menos, menos? Como será, Senhor, a esposa que tu estás me mandando? Será que é essa oração de Isaac? Ou então ele orava assim: Senhor, tu estás trazendo para mim uma esposa, que seja uma esposa que me compreenda meu gênio ruim, minha maneira rude de agir às vezes, né, Santa Sheila? Que faça com que eu consiga conviver com ela e ela entendendo todos os meus defeitos. Ou então ele pode ter orado assim: Senhor, que tu me concedas a sabedoria para saber conviver, para saber tratar, para saber amar essa que tu me dás como esposa. Eu acho que foi mais essa oração de Isaac. Mas ele estava orando. Quando ele saiu do local da oração, que era no campo, que ele olha para a estrada, lá vem os camelos. Eu imagino que o coração dele bate mais depressa, ele fala: está chegando. É ela. E na mesma hora, de cima do camelo, a comitiva vê lá um vulto, quem sabe até meio longe ainda, e Rebeca pergunta: ele é Zequinha, aquilo lá no final da estrada. Ele deve falar: aquele lá é o homem que Deus escolheu para ser o seu marido. Aquele lá é o seu esposo. Alguém aqui já subiu um camelo? Alguém já? Tem aqui, já. Como é que faz para subir um camelo? O camelo tem que fazer o quê? O camelo tem que ficar de joelho. E aí você sobe. E olha que não é fácil, tá? Que aquilo troca a balança mais do que tudo. Quando você vai descer, ou eles têm que pôr uma escada, ou então o camelo ajoelha e você desce. Você sabe aquilo que Rebeca fez? Pulou do camelo embaixo. Ela pulou do camelo. Diz a Bíblia que ela saltou do camelo. Quando ela viu, quando Eliezer falou: aquele lá é seu amado, aquele lá é seu esposo, é ele que está vindo ali. Ela pulou. No mesmo momento, no chão. E daí, irmãos, nós temos o cumprimento de uma promessa. Eu farei de ti, Abraão, uma grande nação. Tudo aquilo que Abraão achava impossível, um filho que veio fora da idade, quando Sara já não tinha mais o costume das mulheres, não precisamos detalhar, e ainda assim Deus agiu, Deus atuou, e veio Isaac, e Deus conduziu a vida de Isaac até Rebeca, e Rebeca até Isaac, e dali Jacó, José e o povo de Israel, e a nação de Israel, e o povo material, e hoje o Israel espiritual, que somos nós, que aqui estamos. Tudo porque Abraão, Isaac e Rebeca aceitaram, assim diz o Senhor, aceitaram o que Deus tinha orientado
para a vida deles. Eu não sei, André, quanto tempo eu tenho, mas eu gostaria de tirar dessa história alguma coisa prática para a nossa vida. Uma delas, que eu acho muito importante a gente levar em consideração, é que na nossa vida, nós não conseguiremos, irmãos, ter uma vida feliz se nós abrirmos mão do que esteve tão presente na história de Isaac e Rebeca, que é da consulta a Deus, que é da conversa com Deus. Isaac orou, Abraão orou, Eliezer orou, e resultado de toda essa busca foi que Deus pôde agir. Isso nós pensamos na nossa vida pessoal, nós pensamos na nossa vida enquanto cidadãos, enquanto cristãos. Mas nós podemos pensar um pouquinho mais na nossa vida enquanto casais. Eu gostaria de perguntar aos irmãos uma coisa: quem conhecia mais do outro? Rebeca de Isaac ou Isaac de Rebeca? Quem conhecia mais? Nenhum. Nem que seja por informação. Isaac conhecia o que de Rebeca, irmãos? Só sabia que se chegasse era uma prima. Só isso que ele sabia. Já Rebeca sabia o quê? O pai era rico, que era filho único, que não tinha sogra. Rebeca tinha várias informações que Isaac não possuía. Mas nada disso impediu que tanto um quanto o outro buscassem o encontro e buscassem a conclusão daquele projeto. Por quê, irmãos? Porque eles tinham plena e total confiança em Deus. Eles tinham convicção de que um era um presente de Deus para o outro. Eles tinham convicção disso. Irmãos, esse é um sentimento que cada um de nós, casados, esposo, esposa, devemos sentir em relação ao nosso cônjuge. A minha esposa não sabe disso, mas por estar dormindo num quarto diferente, num ambiente diferente, eu tenho acordado quase sempre 3 horas da manhã, fico ali 1 hora acordado, depois durmo de novo até mais tarde. E essa madrugada eu acordei e o celular tem um negócio de acender, eu não sei por que isso, que tecnologia é, ele acende depois de tempo em tempo e apaga. Não acontece com todo mundo, né? É receber a mensagem, mas eu não sei o que é, não sei que faz isso. E o celular estava no canto, acendeu, e eu olhei, minha esposa estava dormindo tranquila, profundamente, e eu olhei para ela e falei: esse é o presente que Deus me deu. E eu confesso aos irmãos que eu fiquei muito feliz quando eu pude, na calada da madrugada, olhar aquele presente tranquilo e dormir e pensar como sendo um presente de Deus para a minha vida. 45 anos nós fazemos agora, em 25 de dezembro. 45 anos de casados. Tendo a certeza de que nós somos um para o outro presente de Deus. Mas na história de Isaac, nós temos que aprender uma lição final. Que é a seguinte, irmãos: a igreja hoje é a Rebeca daqueles dias. Jesus hoje é quem? É o Isaac daqueles dias. Os irmãos se lembram lá no Monte Moriá? Abraão
teu filho, teu único filho, e oferece como sacrifício. No momento do sacrifício apareceu um cordeiro, e Abraão pôde sacrificar um cordeiro no lugar do seu filho. No caso do filho de Deus, não teve cordeiro, e ele foi sacrificado e crucificado por nós. Mas Abraão é um tipo, é um antítipo de Deus, Isaac de Jesus e Rebeca da igreja. Em termos espirituais, irmãos, vale a pena nós imaginarmos como o nosso esposo Jesus Cristo nos deseja. Da mesma maneira que Abraão desejou para Isaac aquela esposa que fosse pura. Eu não entrei em todos os detalhes, mas aqui diz que Rebeca nunca havia se relacionado com homem algum. Pura. De formação, de princípio, decente. Vamos dizer na palavra de hoje, cristã. É como a igreja, é como Deus deseja a igreja. Em Efésios capítulo 5, verso 27, diz assim: para apresentar a si mesmo igreja gloriosa, sem mácula, nem ruga, nem coisa semelhante, mas santa e irrepreensível. É assim que Deus quer a esposa do filho dele. É assim que Deus quer a sua igreja, sem mácula, nem ruga, nem coisa semelhante, mas santa e irrepreensível. A gente hoje está vendo um cristianismo maculado, maculado por doutrinas falsas, um cristianismo que deveria ser a esposa de Cristo, mas não. Maculado por falsas doutrinas, por um dia de guarda errado, por um batismo de crianças errado, por uma adoração a Nossa Senhora fora da orientação da palavra de Deus, um cristianismo maculado. Como está essa igreja, esse remanescente, se comportando em relação a isso? Imaculada também, pura também. Eu gostei muito do exemplo de Rebeca na beira do poço. Serviço. Serviço. Eu vi o André, e mais toda a equipe dessa igreja, eu digo o André porque é com quem eu tenho contato, se esforçando ao máximo na semana passada para mostrar serviço dessa igreja, convidando pessoas que não conhecem Jesus para que eles tivessem a oportunidade de conhecer Jesus. Eu gosto de imaginar a Rebeca não fazendo porque precisava, não fez para ganhar bracelete de ouro que ela nem sabia que tinha, mas na beira do poço, tirando água para saciar os que precisavam. Eu gosto de imaginar a minha igreja tirando água na beira do poço para dar o sedento. Vamos colocar, colhendo trigo no campo para alimentar os famintos. Eu gosto de imaginar a minha igreja pura, prestativa. E eu quero concluir com Êxodo, capítulo 19, verso 5. Agora, pois, se diligentemente ouvires a minha voz e guardares o meu conselho, então sereis a minha propriedade exclusiva dentre todos os povos, porque toda a terra é minha. Se fizeres a minha vontade, sereis minha propriedade exclusiva. Exclusiva. Irmãos, como o povo de Deus ao longo do século tem tido dificuldade de ser propriedade exclusiva? Nós gostamos muito de falar em Salomão. Salomão teve a coragem
de na sua idade avançada oferecer filho a Moloque. E oferecer filho a Moloque significava colocar um filho vivo nos braços incandescentes de um ídolo aquecido na fogueira. Salomão, porque o povo de Deus lutava terrivelmente com a idolatria, e a idolatria deles era Mamom, Moloque, tantos outros Baal e tantos outros ídolos da época, dos povos que estavam à volta, e o povo de Deus queria estar adorando junto a Deus e a Baal. Essa foi a luta lá de Elias, essa foi a luta de Daniel, essa foi a luta dos profetas de Deus ao longo dos séculos, uma tentativa de fazer com que o povo de Deus aceitasse ser exclusivo. E hoje, o que acontece com a igreja? O que acontece comigo, com você? Nós estamos aceitando ser exclusivos de Deus? Com o que nós estamos dividindo a nossa adoração? Qual é o seu ídolo? Tem as mais variadas formas. Pode ter a forma de um carro, pode ter a forma de uma casa, e pode ter a forma de um celular, que alguns não conseguem se desligar dele nem na hora da oração. Qual é o seu ídolo? Deus deu para Isaac uma esposa exclusiva. Isaac recebeu de Deus um esposo. Rebeca recebeu de Deus um esposo exclusivo. E Deus quer de nós exclusividade. O mesmo Baal que dividiu o povo de Israel, como eu dividi o povo de Deus hoje. É o Baal do dinheiro, o Baal do quero mais. Os irmãos vivem no país do consumismo, no Brasil não é muito diferente. Não consome mais porque não tem recurso, não tem dinheiro, porque se tivesse seria a mesma coisa. E com isso, diz o hino do Arauto que tem dois altares, para um ser adorado, o outro não. Irmãos, eu passo na cidade de Belém, foi lá que eu conheci a Sandra. Fui para lá solteiro, terminei teologia no NASP, e o distrito que eu pastoreava, no primeiro ano, recebeu uma série de conferências do falecido pastor Viana, José Viana. Alguém aqui conheceu? Pastor José Viana, um grande pregador, um grande evangelista. Ele era evangelista da divisão. E ele foi para Belém fazer uma série de conferências numa tenda muito próxima ao local da minha igreja, da igreja sede que eu pastoreava, a igreja de São Brás. Participou naquela série de conferências uma jovem chamada Eliane. Não perdeu uma noite da série de conferências. Ela sentava mais ou menos imaginando que aqui é o auditório de lona, mais ou menos aqui assim. Segundo, terceiro lugar no primeiro banco, trazia sempre algumas amigas com ela, e quando nós dirigimos o corinho, mesmo com a voz desafinada, André, eu dirigi o louvor da série de conferências, e ela cantava, que chegava a crescer bem no pescoço, cantava cada música que a gente ensinava. Daí a pouco chegava a classe bíblica, e ela respondia tudo que se perguntava na classe bíblica, tudo que perguntava ela respondia, e ela fazia aquilo em casa e trazia pronto, respondido. E chegou o primeiro batismo, Eliane nada, o segundo batismo, Eliane nada. Nós havíamos batizado já 70 pessoas naquela série de conferências, e chegou o dia a noite do último batismo. Eu fui visitar a Eliane à tarde com a ficha de batismo para oferecer ela o batismo daquela noite. Falei, Eliane, o que falta para você se batizar? Fala, pastor. O assunto da doutrina da igreja eu conheço tudo.
Você está guardando sábado? Mais ou menos. Mas estou começando. Isso assim. Pastor, deixa eu falar logo a verdade, pessoal. Eu gostei de tudo, gosto de tudo que vocês apresentaram. Mas olha, eu não estou pronta para ser crente, não. Eu gosto de dançar, eu não quero deixar de dançar. Eu gosto de me encher de joias para sair à noite com minhas amigas, eu não vou deixar minhas joias. Eu gosto de me pintar o máximo que eu posso, e eu não vou deixar de me pintar. Eu gosto de usar minhas roupas, e eu não vou deixar minhas roupas. Então, eu gosto muito de tudo que vocês ensinaram aqui, mas agora, não. E eu fui embora. Triste. Era uma das mais assíduas, se não a mais assídua frequentadora da série de conferência, Evangelho de Macabana. No dia seguinte nós íamos desligar a tenda, desmontar, e os conversos e os interessados iam para a minha igreja de São Brás, que ficava no centro da cidade, um pouquinho retirado, próximo à rodoviária. Chegou a primeira reunião, a igreja cheia, lotada, estava todo aquele pessoal que tinha se convertido, e mais os interessados. A ideia não foi. Chegou no sábado, e eu cumprimentei cada um dos conversos, dos batizados, eu era pastor deles agora, e da mesma forma, a Eliane não estava. Passados uns 15 dias, uma amiga dela foi, e eu falei: onde é que está a Eliane? Que ela não veio nem uma vez aqui. Falou: pastor, o senhor não está sabendo? Eu disse: não, o que aconteceu? Foi, a Eliane morreu. Isso, irmão, já tem 70 e 40. Quase 50 anos. 40. 40, mais de 40 anos. 45 anos vai fazer agora. Mas isso nunca saiu da minha mente. Porque na noite, na hora do batismo, o pastor Raimundo Lima também já faleceu, começa a falar com a história antiga. Aí já faleceu, já faleceu. Mas o pastor Raimundo Lima estava dentro do tanque. E quando ele acabou de batizar, não sei se a Sandra se lembra, ele fez assim. Ela fez assim. E ele insistiu: vem, vai batizar agora. Foi a última oportunidade dele para fazer essa escolha de ser exclusiva de Deus. E ela perdeu a oportunidade. Eu gostaria de fazer um convite aos irmãos nesse sábado. Deus nos dá essa oportunidade da escolha. Assim como ele deu a Rebeca, assim como ele deu a Isaac, ele quer dar a você a escolha de fazer Deus o Deus da sua vida de maneira exclusiva. Quase gostaria de pedir a Deus força para isso nessa manhã. Amém. Eu gostaria de pedir que vocês continuassem com a mão levantada. Eu vou pedir a Deus para sustentar essa mão. Nosso Deus, nosso Pai, estamos agora diante dos teus filhos, diante da tua igreja, diante da esposa pura que tu provestes do teu filho Jesus Cristo. Mas, ó Pai, nós sabemos que tu queres uma esposa exclusiva. E é nesse sentido, Deus, que nós te pedimos que tu aceites as mãos erguidas agora e segure nessas mãos, concedendo a cada um dos teus filhos aqui presente nesse sábado a força suficiente para abandonar qualquer ídolo que esteja dividindo o amor contigo, para deixar de lado qualquer interesse, qualquer coisa, qualquer assunto, qualquer objeto de desejo que esteja afastando da exclusividade que tu pedes de cada um de nós. Aceita essa igreja, abençoa essa igreja, aceita cada um dos seus membros, a cada um adorador nessa manhã, pois nós nos confiamos a ti mais uma vez. Em nome de Jesus. Amém.